Opa, tudo bem? Meu nome é Fernando Viana, sou da cidade de Americana, interior do estado de São Paulo. Sou formado em violino pelo Conservatório de Tatuí e licenciatura em música pela Unimes. Bom, eu já fiz vários cursos relacionados à pedagogia do violino, inclusive os cursos reconhecidos pela Suzuki Associação das Américas, sou professor Suzuki também, e meu início foi no Como Ensinar Violino 1.0. Foi lá que eu comecei a entender um pouco mais dessa magia do como dar aulas, né? Como dar aula para uma criança, como dar aula para um adulto. Isso foi muito legal para mim lá em 2015. E agora, o professor Ricardo já lançou outras modalidades, veio 2.0, veio 3.0 e agora escola de professores. E galera, essa escola de professores veio assim com muita coisa que eu fiquei assim no pé do Ricardo durante muito tempo perguntando: e aí, Ricardo, como que faz isso? Como que eu consigo ter meu estúdio? Como que eu posso conseguir novos alunos? Como que eu vou divulgar meu trabalho? Parece que o Ricardo me ouviu e fez um curso só para isso. Galera, tá lá uma plataforma maravilhosa com várias aulas sobre negócio, sobre marketing e o mais legal, como ensinar violino. Também tem várias aulas lá para vocês assistirem. Ver as aulas do Ricardo, ver essas aulas do Como Ensinar Violino 1.0, tá lá também. E olha, falar para você, você está começando agora? Se capacita primeiro, assiste as aulas, aprende da aula, veja como que é dar aula com técnica e depois dá uma olhadinha nas aulas de marketing, que uma coisa vai complementar muito bem as outras. Só tenho elogios e os resultados são inquestionáveis. Dá uma olhadinha nas minhas páginas, Estúdio Suzuki Americana, Fernando Viana Violino, vocês vão dar uma olhadinha lá que só tem crescido junto com esse cara. Pode seguir. Ricardo Sander é top.